Tá andando. Olá, eu sou Paulo. Ai, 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 é bicha? É bicha! Não, para! Eu não quero isso. Filha da... Para de me assustar! Para! Gemidos numa noite de domingo, madrugada, lágrimas sem gotas, em pingos, são enxugadas, vozes zoadas com gritos em doses meio falhadas, abraços em amigos que trazem uma palavra, lembranças já vêm da pequena criança que quem tinha maldade.